Quedo. O cara tá chorando, chamando de hack, bebê. O que eu reparei aqui agora foi que esse cara trocou o respawn do Olof, mano. O respawn ficava em outro local. Essa porra, não tô entendendo nada que o cara tá falando ali, não consigo distinguir nada no microfone dele. Tem cara aqui. Pô, eu não expliquei, né? Eu tô aqui no braço. Nossa, direito. Tá onde? Tranquilo, tava ali. Dropei o AK aí, ó. Show. Aqui no braço direito, tentando fazer um do prata ao global. No braço direito aqui, né? Eu tinha gravado uma partida, mas deu erro. Deu erro na gravação, então. Tive que. Sou águia 2. Por isso eu tô aqui. Essa vai ser minha segunda partida já. Tem o Lof. Primeiro eu ganhei, cara. Foi de. 34. Acabou a bala, tirei 90. Consigo jogar. Oi? Beleza. Olof de novo. Caiu já o também. O cara atira pulando, mano. Quer chamar de hack? Então tô aqui na segunda partida, já tá quase acabando e eu não consegui explicar ainda. Tô aqui no. Já expliquei, já acho, né? Whatever. Concentrado, os caras tá rushando igual louco, mano. Depois os caras querem chamar de hack. A partida anterior eu joguei no mapa Inferno. Fiz 17 kills e meu amigo fez. O cara que tava comigo matou um o jogo todo. Sorte. Puta merda, o cara nem bate. Já tinha tirado quanto dele? Tinha dado 4 hits já mesmo. Vou fazer rush com Negev. Rush com Negev? É, só pra ver. Tá? Bora. Atrás da fonte. Acabou a bala. Ai, engraçado isso.
Nossa. Os caras ruim demais. Valeu, Gigi. Minha segunda vitória. Faltam 8 vitórias pra mim poder ganhar minha patente, né?